fazendo aí? Você sai do spray das motinhas, mano. Sai do spray, senão vai sujar a lente da câmera. Sai do spray. Não vai zoar o barraco. Tá limpa por enquanto, né? Essa buzuca aí, dá uma olhada aqui, hein? Que não secou, né? Da chuva que deu. Não, vai esperar. Tampar o vídeo, né? Censura! Censura, Black Fool! Voltamos. Estamos de novo ao... Tivemos um pequeno probleminha técnico. Já estamos no ar de novo. Com a programação Black Fool. Rolê Joanópolis Motorbike. Aqui já, é aqui. Então vamos para São Paulo, né? Pela Fernandes. Aqui eu nunca fiz esse trevinho aqui não. Vou pegar só um pequeno trecho da Fernandes, né? Tomara que não pegue pedágio, não tô a fim de pegar pedágio não. Aqui é o trevo. Agora vamos gravar na íntegra essa estradinha. Que é legal pra danar, né? Olha aí o visual do negócio já, hein? Agora vai começar a ficar bom, hein? O solzinho vai abrir pra deixar o vídeo mais legal. Tomara. Olha, tá bem molhada aí a descida. É simples. Tira a mão. Vamos censurar um pouquinho para não voar um spray, né? Da ZX6. Voltamos à programação normal. Vamos ver. Lente ok? Lente ok. Se pega o spray na lente, já era. Acaba com o vídeo, né? Lente ok. Vamos aí com a programação Black Fool. Choveu também como em Bragança, né? Tá vendo? A chuva já tá lá pra frente, ó. Passou por aqui mesmo. Vamos dar uma distanciazinha aí, porque podemos ter sprays novamente na lente. E aí não vai ficar legal. Primeira vez que eu venho,
fazer esse rolê aqui de Joanópolis. Motorbike já veio várias vezes, também não poderia deixar passar batido, mas hoje parece que vamos ter que passear mesmo, porque pelo começo aqui as entradas de curva estão todas molhadas, né? Entrada de curva molhada já viu, né? O chão é certo. Ó, tá tudo molhado. Tem tudo passeio, tranquilo. Vou ter que dar uma conferida mais uma vez na lente, porque tô encanado que uma granulaçãozinha na lente, ela toma uma proporção, tipo, vira um tijolo baiano na tela, né? Um granuladinho de nada, hein? Também não dá pra chegar muito perto, né, das outras motos. Acabei ficando aqui no... pro final aqui, né? Eu e o Rogério estamos no finalzinho. Vários trechos molhados aí. Tem que manter essa distância aí, senão vou ter que ficar censurando o vídeo toda hora pra não sujar a lente. Picadinho compridinha. Compridinha, sei lá. Eu lembro de ter visto isso aqui no mapa. Isso que eu tô vendo aqui no meio da cidadezinha, na vilinha aqui. Legal. Tem essa vilinha aqui, aí depois é só curvas e mais curvas. Mas tudo molhada, né? Infelizmente. Pista bem molhada aí pela frente, né? Tem que censurar o vídeo de novo. Pra não correr nenhum risco de sujar a lente. Censura de novo. Tchau. Os caras já sumiram lá na frente. O dano tá na bota. Temos spray, censura. Bora. Atrás dos caras. Começando a secar, né? Carro começando a molhar, quer dizer, né? Mas pelo menos o sol tá abrindo. Se o sol abrir, seca rápido. Sim. Mas não vai dar pra brincar nas curvas de não. Fazer cautela total no rolê, hein? Os caras já estão lá na frente, já, meu. Vamos buscar. Chegamos! Agora tem spray. Censura no spray. Tadinha da tia, velho. Tava censurando, mas tinha uma tiazinha aí de... sem capacete. Ela tava... com uma titãzinha aí no meio do caminho. Os canalha passou tudo lambendo a titãzinha dela, tadinha. É, quem tem ABS já fica mais fácil, né? Mas Black Full não vai poder, vai ter que fazer uma tocada bem mais defensiva, né? Porque você sai do seco pro molhado é ruim. Pode
fazer aquela frenagem bem antes da curva, né? Pra você entrar só engrenado, de leve. Spray, segura um pouquinho. O Rogério tá bem logo atrás aqui. Deixa aqui, não bate sol, mas é que não seca mesmo. Vamos tensionar um pouquinho por causa do spray. Esticadinho e segura. Segura. Esse trecho aqui tá começando a secar. Esse trecho aqui, deixa eu ver se eu lembro. Bom, agora vai serpentear a montanha. Agora vai começar a ficar legal. Ficar bonito. É, o Rogério tá louco pra passar. Mas não vou deixar não. Aqui o Black Fu vai brigar por essa posição. Lindo, hein, o lugar. Mais spray, mais spray. Pô, será que tinha água aqui? Tá seco? Tinha água aqui, secou tudo, cara. Bom, abriu, o Rogério passou. O Rogério quer sair no vídeo. Abre o sol, seca a pista. Bonito, hein? Bela tomada. Só que frontal, né? Sol frontal. Estamos na ZX6. Sequência de S's aí. Mais uma pra baixo. Oi! Spray logo à frente. Vamos dar uma segurada. Ai, meu Deus, Piracaia. Chegamos em Piracaia, perímetro urbano de Piracaia. Queria já até parar para limpar essa lente, mas tá embaçado, hein. Tá muito molhada a pista ainda. Tem que manter uma certa distância aí por causa do spray, né. Mas
o visual tá legal, a estrada muito linda. Curtindo. Só tá na tocada também suave, né? Porque não dá pra vir muito forte, né? Você não sabe o que te espera na curva. Aqui tá todo mundo de pneu lisinho, lisinho. Aqui, ó. Dá uma olhada. Dá uma segurada. Abri a viseira, vamos inspirar um ar de eucalipto. Pô, bateu até um cheiro de incenso, você quer saber, hein? Tá defumando o lugar aí. Atrás de carro é spray, mano. Pior spray que tem. Cara de vista, mano. Vamos buscar referência. É o Sportage aí que não vai ser referência, né? Me passar numa poça já era. Falei? Vamos ter que censurar. Censura, censura, censura. Daqui a pouco eu passo a Sportage. Tchau, Sportage. Cara, já sumiram. Pouquinho que eu fiquei atrás da Sportage já foi o suficiente. Que merda. Marcha errada. Tava com o pêndulo meio, fala, preguiçoso, né? Como se diz, né? Você faz um pêndulo meio preguiçoso, você passa reto na curva. Foi o que estava acontecendo, né? Mas o bom é que a gente estava bem devagarinho, né? Então, agora, cara, perímetro urbano de Piracaia. Devagar. Os caras já estavam na frente já. Caralho, velho. Agora saiu de lado, hein, a Jotinha, cara. Um pouquinho de motor que eu dei ali. Tracionou, tracionou. Tá perigoso o negócio, hein. Pena que tava molhado, senão levantava mais na a frente da moto, né? Oh, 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 oh. Aqui é sabão, hein? Sempre tem uns trechinhos desse, né? Ó, Zulu. É um rolezinho mais master, né? Tem que se submeter a um pouquinho de asfalto ruim, né? Paralelepípedo, um pouquinho de terra. Isso é uma coisa inevitável. E não pode tocar no freio, né? Se tiver molhado, então é um sabão. Bom, a princípio a lente parece estar normal. Cadê Rogério? Tá atrás também.
Bonito posto, hein? Telhadinho colonial. Raro ver um posto assim, né? Telhado desse. Que não seja de metal. Solzinho acordando aí. Piracaia. Vamos filmar um pouquinho a cidade aí. Solzinho foi embora já. Tá pulando pra caralho. A gente continua a filmagem, valeu!